E aí galera, beleza de Natal com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui GTA V. E olha só, mano, isso aqui, velho. Dá um ligo nisso aqui. Me parece um avião espacial, algo lá do futuro, uma gambiarra, não sei. Encontrei isso aqui, mas me parece bem pós-apocalíptico, tá ligado? Será, galera, que isso aqui é dessa época ou veio do futuro, do passado? Do passado não, que nós sabemos. Nós não sabemos a respeito do futuro, mano. Todos querem saber como que vai ser a sua vida no futuro. Muitos especulam. Os filmes tentam retratar um possível futuro. Alguns falam que vai ser, o futuro vai ser tecnológico, robôs, carro voador, essas coisas todas que a gente vê em alguns filmes. Mas tem filmes que retratam o futuro como algo, o mundo pós-apocalíptico. As pessoas surtando, guerras e tal, como Mad Max, né? Que é falta de água, briga pelo petróleo, etc, etc. Muito bem, ó, é assim que era pra ele ficar, não sei porque algumas partes dele sumiu. Como é que eu vou subir isso aqui, mano? Olha esse trambolho, maluco. Caraca, tá parecendo... Mano, isso aqui tá sendo parecendo aquela nave do... do Star Wars, velho. Só que mais... apocalíptica. E agora, vamos acelerar. Eita! Meu Deus, saindo muito rápido. Caraca, olha isso. Ai, tá subindo sozinho. Minha nossa. Mano, eu tô indo pro espaço. Ficou de noite. Jesus. Uou. Meu. Que loucura, cara. Mano, olha isso. Onde é que eu tô, velho? Eita, vai descer, vai descer. Pula, pula. Pula, Frank. Mano, olha isso. Caraca, que é isso, velho? A ponte tá quebrada aqui, ó. Será que a gente tá no futuro, mano? Tem esse 2.500 anos. Mano, isso aqui é Los Santos. Caraca, velho, olha isso. Olha isso aqui, galera. Aquela nave nos levou para o futuro. E o futuro não tem nada de... nada de tecnológico, carros voadores, etc, etc. O aquecimento global. Buraco na camada de ozônio. Olha o que fez em Los Santos, cara. Eu preciso encontrar alguma coisa aqui, um carro. Será que tem carro? Los Santos está devastada. Aqui um carro, é um carro? Olha essa montanha, cara. Nossa, velho, virou Mad Max. Olha o carro aí, mano. Será que tá funcionando isso aqui? Tá funcionando, vô. Aqui, ó. Tem arma? Tem arma, caraca.
Eita, caceta! Olha o Bahamas ali, ó. Bahamas aqui. Todo coberto de areia, cara. Sai, sai. Mano, vocês estão reconhecendo a cidade? Caraca, essas pedras aqui é um saco andar aqui, velho. Dá pra reconhecer os lugares, ó. Estacionamento, acho que eu tô ligado. Completamente soterrada, ó. Virou um deserto, Los Santos. Olha lá o centro, olha lá o centro. Mano, onde está a casa do Franklin, velho? Minha nossa. Caraca, virou um deserto, velho. Que isso aqui, velho? Ah, é o shopping. Olha o shopping aqui, ó. Tá no centro. Galera, Los Santos. 2.500 anos à frente no futuro. Completamente tomada pelo deserto. Olha os postes aqui, ó. Podia ter escolhido uma moto, né, mano? Achado uma moto aqui pra andar. Muito ruim esse carro, velho. Isso é louco. Vê se eu arrumo uma moto. Vou pegar aqui no inventário uma moto. Aí, arrumei uma moto da época. Assim a gente vai conseguir andar mais rápido aqui, velho. Ó, o Mason aqui, ó. Tudo cheio de areia. Olha a terra. Que isso, cara? Foi o fim do mundo. Olha isso. Ih, caramba, bati no quê? Eita! Que eu bati no quê aqui, velho? Tem uma barreira invisível. Olha lá. Não tem como passar aqui, não? Vou tentar passar aqui. Aqui dá, hein? Ah, não dá. Aqui tá dando pra ver melhor. Ô, diabo, o que que tem aqui? Tá trolando, hein? Cheio de barreiras invisíveis. Diblo. Ah, mano, na moral, não dá pra andar aqui na moralzinha. Mano, Los Santos inteira tá assim, cara. É lógico, né? Que a gente veio pro futuro. Aí não existe mais Los Santos. Galera, isso aqui é Los Santos. 2.500 anos. Estamos no futuro. Olha aí. Coberta inteirinha de areia, velho. Ali a outra ponte. Agora vocês acham que o futuro vai ser assim? Pós-apocalíptico? Uma bomba nuclear? Uma guerra? Ou futuro tecnológico? Pelo menos essa ponte aqui tá intacta. Aquela outra tá toda destruída, velho. Mano, insano isso aqui, velho. Aí, ó, montanha aqui, ó. Caraca, que lugar louco. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Eu acho que deu pra você ter uma noção de como tá Los Santos. Provavelmente eu vou trazer outro vídeo explorando isso aqui. Eu acho que isso aqui era o porto, né, mano? Ali, ó. Tá vendo os guindastes ali, ó?
Mano, muita areia, velho. Bom, se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve aí no canal. Obrigado pela moral, por assistir. Até a próxima. Olha isso, mano. Caraca, ficou muito louco também, hein, ó. Aquele mercado próximo da casa do Franklin, se eu não me engano. Ficou top demais, mano. Aí, ó, cheio de areia, ó. A Groove, não é a Groove aqui? Por cá? É, um trem passando aí, ó. Pelo menos tem trem. Bom, até a próxima. Ah, me segue nas redes sociais, tudo na descrição. Até a próxima e fui! Eita!